Oi, gente! Hoje eu trago para vocês um prato não muito comum. Poucas pessoas gostam. E meu esposo pediu para fazer, então eu vou fazer o gosto dele, que é língua. E o nosso primeiro passo é tirar as impurezas que tem aqui, ó. Eu já lavei ela. Embora tenha ainda um pelinho aqui. Olha que eu lavei bem, gente. Mas sempre fica alguma sujeirinha. Então, nós vamos tirar essas impurezas, algumas gordurinhas que tem aqui, ó. Ela tem pouca gordura. Lembrando, gente, que é um prato que eu nunca fiz. Mas eu dei uma pesquisada. Então, eu vou fazer aqui, baseando no que eu vi, usando os meus temperos, é claro. Então, pessoal, eu já limpei aqui, ó. Tirei essas impurezas, que logicamente vou jogar fora. E eu já tenho ali preparado uma panela com água e eu vou pôr ela dentro para cozinhar uns 40 minutos. Antes, porém, eu quero mostrar para vocês o que eu vou usar. Deixa eu só lavar minhas mãos. Ó, além do sal, que é comum, né? Eu vou usar sal, sal a gosto. Aqui é cheiro verde, aqui tá congelado, por isso que tá assim. Alho. Vou usar dois tomates, uma cebola, colorau, porque eu não uso, eu não costumo usar extrato de tomate. E tempero, gente, tempero a gosto. O meu aqui tem açafrão, tem tempero baiano, tem orégano, tem tempero mineiro, tem Edu Guedes, tem chimichurri. Então fica aí a seu critério os temperos, tá? Então eu vou mudar a posição para mostrar para vocês que eu vou pôr na panela de água para cozinhar uns 40 minutos, tá bom? Ó, vou pôr aqui, a água já tá até fervendo, só água, e vou tampar. Então, cozinhar uns 40 minutos, mais ou menos, até ela ficar bem molinha. Depois nós vamos cortar, vamos tirar essa capa que vai soltar, e vamos temperar e voltar para a panela de novo. Tá bom, gente? Então, até mais. Continua aí, hein? Então, pessoal, depois do tempo de cozimento, ela vai ficar assim. Ó, aí vai soltar essa parte aqui, tá vendo, ó? Essa capa da língua aqui, ó. Só que tá um pouco quente ainda, mas vocês deixem esfriar bastante aí pra fazer esse processo aqui, ó. Bom, eu vou retirar tudo isso aqui, vou picar ela e vou levar pra panela de novo. Já volto com vocês. Pessoal, eu falei que ia mostrar pra vocês só picada, né? Mas resolvi mostrar ela limpa aqui, ó. Já tirei toda essa sujeira dela, essa capa que sai, que vai pro lixo. E agora eu vou pôr aqui na bacia. E vou lavar de novo, porque sempre fica alguma sujeirinha, né? Vou pôr aqui pra lavar. Ó, minha unha ficou até preta aqui, ó, de raspar. Dei uma ferida nela aqui, porque eu rapei com a faca. Só pra tirar o restinho do corinho que fica, nós vamos picar ela pra temperar. Agora eu vou picar ela. Ó, tá maciazinha.
Você quer assim maior, Cícero? Ou pode picar menorzinho? Pode ficar menor, né? Mais gostoso. Eu gosto menor, né? Então, eu vi. Tempera mais, né? Eu vi uma pessoa que corta assim e agora é frita, Cícero. Também, Depois né? disso aqui, né? Eu nunca comi frita. Eu só comi assim, cozida. Quer fazer um teste? Deixar com uns pedacinhos pra fritar é bom. Então, vou ficar menorzinho aqui. Tá meio quente ainda. Então, agora que eu já piquei, gente, eu separei aqui uma parte que eu vou fritar, porque o Cícero quer experimentar ela frita também. Então, essa parte eu vou reservar. Aí, eu vou pôr na panela para fritar a cebola, o tomate, o alho. Depois, vou jogar ela por cima. Acompanhe comigo aí. Ó, a panela já tá aqui esquentando. Sentindo o cheiro aí? Eu gosto tanto do cheiro de cebola frita com alho, tomate. Bom, vou deixar fritando aqui um pouquinho. Enquanto frita aqui, vou mostrar pra vocês que o arrozinho já tá pronto, ó. Arrozinho com piqui, pra quem gosta de piqui. E o feijão. E talvez uma saladinha. Agora que já ficou aqui mais ou menos nesse ponto aqui, ó, eu vou pôr então a língua. Vou pôr os temperos. Um pouquinho para trás. Sal. Põe um pouquinho de sal, depois eu corrijo se precisar. E colorau. Um pouquinho de cheiro verde. Metade do cheiro verde, mais ou menos. E mexer. Eu vou pôr um pouquinho de água. Vou provar aqui para ver se tá bom de sal. É, tá bom de sal. Agora, vou deixar cozinhar aí uns minutinhos. Uns 5 minutinhos na pressão. Já volto mostrar para vocês. Então, gente, agora nós vamos abrir a panela, né? Já tirei a pressão. E vou pôr o restante do cheiro verde. Se você quiser mostrar aqui. Vou só tampar mais um pouquinho aqui sem pressão. E logo nós vamos saborear. Vou deixar esfriar um pouquinho para saborear, tá bom? Confira aí. Bom, gente, eu gosto muito de língua. A Madalena caprichou aqui, ó. Dá pra poder ver que tá bem caprichadinho, né? Tempero. E eu agradeço a ela porque fez esse alimento pra mim, que eu gosto. Fez uma saladinha também muito boa. E agora, vamos apreciar. É. Vamos apreciar. Com certeza ficou do jeito que só ela sabe fazer. Meu irmão tá aqui também apreciando. O que, que você achou, Dadinho, da língua? Deliciosa. Hum. Tá bom?
Então é isso aí, gente. Quem gostou, deixa aí seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Deixa aí seus comentários. Ativa o sininho para receber os novos vídeos. E o que é, Cícero? Tá comendo, né? Até mais ver. Até o próximo vídeo. Agora eu vou comer um piqui, gente. Sou apaixonado por lá, ó. Tem piqui também, gente. Pode pegar com a mão. Tchau, pessoal. Dá tchau aí, dadinho.